Olá, estamos dando início a mais um programa Debates Le Monde Diplomatique Brasil, uma iniciativa do jornal Le Monde Diplomatique Brasil, em parceria com a TV PUC, com o canal universitário e com a TVT, a TV dos Trabalhadores. Hoje nós vamos tocar em algo que nos aflige, o aumento do custo de vida. Até onde isso vai? Onde vai parar? Por que que os preços estão subindo dessa forma? Quem controla e quem é capaz de administrar essa situação que vai apertando o bolso de todos os brasileiros? Para tratar dessa questão, nós convidamos duas pessoas que são especialistas nessa área. Eu quero apresentar para vocês agora. Eu quero apresentar a Ione Amorim. A Ione é economista e ela é coordenadora do Programa de Serviços Financeiros do IDEC, do Instituto de Defesa do Consumidor. Obrigado, Ione, por estar aqui com a gente. Eu que agradeço o convite. Boa tarde a todos. Quero apresentar também a Patrícia Lino. A Patrícia é economista sênior do DIESE, do Departamento Intersindical de Estudos Socioeconômicos. Ela é supervisora de preços aí e também acompanha toda essa evolução do custo de vida para nos ajudar a esclarecer o que se passa. Muito obrigado também, Patrícia, por estar com a gente. Eu que agradeço o convite. Eu vou começar perguntando um pouco. Eu acho que nós precisamos entender, quando a gente fala custo de vida, o que que é isso? Nós estamos falando com a dona de casa, nós estamos falando com o telespectador que tem o seu salário apertado cada vez mais quando vai no supermercado. Então, vamos começar por explicar primeiro o conceito, para depois vocês mostrarem como é que isso vai sendo medido. Patrícia, você podia começar contando para nós o que é o custo de vida? O custo de vida é tudo aquilo que se gasta no seu dia a dia, no seu cotidiano. Então, tudo que você compra de alimentos, paga de remédio, paga de plano de saúde, serviços básicos como energia, gás, então, tudo que você gasta. O que acontece é que a gente vai acompanhando os índices de inflação, que a gente chama de índice de preço ao consumidor ou de custo de vida, e aí eles são baseados numa cesta média, previamente definida. Mas eles acompanham tudo aquilo que a gente gasta diariamente. Ione, o custo de vida é igual para todo mundo? Não, com certeza não. O custo de vida, inclusive, ele é muito maior para as famílias que têm menor renda, Quando a gente fala o custo de vida, olhando a questão das condições necessárias para garantir a nossa sobrevivência, como a Patrícia trouxe, a gente entende que o preço dos alimentos, tem uma parcela maior na renda do consumidor do que o consumidor de maior renda. Então, ele não é igual. O custo da moradia, o acesso a bens e serviços acaba tendo diferentes impactos entre um consumidor de maior renda e um consumidor de menor renda. Bom, então, nós já estamos começando a diferenciar, Quem sofre mais, então, com o aumento do custo de vida é o consumidor de menor renda, Com certeza. Patrícia, o DIESE tem um mínimo necessário, indispensável, uma linha de corte para dizer assim, o salário suficiente para atender todas as demandas do custo de vida? Sim, o DIESE calcula mensalmente o que a gente chama de salário mínimo necessário, ou seja, qual o salário necessário para uma família, a gente considera uma família média de 4 pessoas, então qual o mínimo necessário para uma família poder ter uma vida minimamente digna. E esse valor hoje ele está em torno de R$ 5.500, ou quase, muito, 5 vezes quase o mínimo vigente. E acho que o que chama a atenção nesse valor, que ele tem como referência a Pesquisa Nacional de Cesta Básica de Alimentos, que o DIESE realiza em 17 capitais do Brasil. Então,
Então, esse mínimo, ele acaba sendo uma referência mesmo do que deveria ser um salário digno para o brasileiro. A gente sabe hoje que o salário mínimo vigente é de R$ 1.100, muito menor do que esse necessário, mas em outros momentos a gente observou políticas de valorização real do salário mínimo, tentando um pouco chegar mais perto do que seria esse mínimo necessário. E acho que vale sempre falar que, em determinado período do Brasil, o salário mínimo ele também foi usado para conter a inflação. Então, ele passou a ter reajustes menor do que a inflação, medida no mês. E isso fez com que ele fosse perdendo o poder de compra. Porque o problema mesmo, quando a gente fala em alta de custo de vida, é que os preços que a gente, dos produtos que a gente compra, ou alguns preços começam a subir muito mais do que a renda que a gente recebe. E aí, então, o custo de vida fica apertado, né? Que é exatamente esse momento. Tudo que você precisa não cabe dentro da renda que você tem. Nós temos ideia de qual é a porcentagem dos brasileiros que consegue ter R$ 5.500 de renda mensal? Ione, eu não preparei essa pergunta assim. É na bucha, assim, mas você tem uma ideia? Olha, eu vou falar para você que tenho, até porque agora a gente está debatendo a questão do mínimo existencial dentro do conceito da nova lei que acabou de ser aprovada, a lei do superendividamento, né? E para que a gente possa, dentro dessa lei, tratar da questão de qual é a capacidade de renda de um consumidor para renegociar a sua dívida, então essa questão do mínimo existencial ela veio muito forte no debate jurídico e aí também econômico, e por conta disso a gente se debruçou sobre esses números. E hoje a gente tem a necessidade de apontar qual é o peso, né? Então, a gente tem, com base na última estatística do IBGE, né, o censo de 2017-2018, a população com renda até 2 salários mínimos, na ocasião, né, então a gente está falando de 2018, era de 22% dos brasileiros, 45 milhões de brasileiros têm renda até 2 salários mínimos, e entre 2 e 3, mais 18 milhões de brasileiros. Então, se nós atualizássemos para os números de hoje, a gente está falando que aproximadamente 40% da população ganha até 3 salários mínimos. Então, uma parcela bem expressiva da população que tem um rendimento muito pequeno comparado à necessidade que a Patrícia trouxe, né, do que seria o salário mínimo ideal. Então, a gente tem aí um problema bastante expressivo, porque a renda não alcança sequer metade dos gastos que essas famílias necessitam para se manter durante 30 dias, né? Você falou em 3 salários mínimos, né? Isso é 3.300 hoje em dia. Perfeito. Abaixo de 3.300 tem 40% da população. Quer dizer, se nós colocarmos esses 5.500 que o Diese está apontando, isso vai subir, né? Sim, certamente a gente vai para um outro patamar da renda das famílias. Então, certamente, a gente teria um cenário econômico muito menos fragilizado, sobretudo agora, quando a gente está falando do impacto na perda da capacidade de compra do consumidor, porque à medida que os preços sofrem aumento, esse peso, né, dos alimentos, dos serviços, eles aumentam. Então, você acaba tendo menos renda para comprar a mesma quantidade de produtos, de alimentos. Então, nós poderíamos dizer, eu estou tentando aqui juntar as coisas, né, que mais da metade da população brasileira não atinge essa renda necessária para suprir as necessidades do custo de vida. Isso é uma questão histórica, é uma questão assim, de uma desigualdade fundada na lógica da nossa produção econômica, né?
E quem sofre mais é essa parte mais pobre. Muito bem. A pergunta que eu faço agora é como é que se perde poder aquisitivo ganhando a mesma coisa? Quer dizer, se você tem 1.100 de salário em janeiro e você tem 1.100 de salário em dezembro do mesmo ano, como é que essa pessoa perdeu o poder aquisitivo? Quem quer responder? Eu posso responder. Por exemplo, se você ganha 1.100 ao longo do ano, né, e no, em janeiro você paga R$100 de conta de luz, e em dezembro você está pagando 200, isso significa que você gastava R$100 da sua conta e passa a gastar 200, então sobra 900, antes sobrava 1.000. Então, é nesse sentido, o aumento do preço dos bens básicos, né? Por exemplo, se você pagava 80 do gás de botijão e passa a pagar 110 pelo botijão, você perdeu, então, de diferença, mais R$30. Então, você tem R$130 da luz e do botijão a menos. Então, isso significa que você vai comprar menos coisa, porque seu salário é igual, só que aquilo que você paga sempre, você está gastando mais para poder comprar os mesmos bens. Então, isso que se chama perda do poder aquisitivo da renda. Você vai, a sua renda é igual, só que você vai cada vez menos comprando bens. Então, se você ia ao supermercado com R$100 no início do ano e comprava 1 quilo de carne e 2 pacotes de arroz, enfim, de 5 quilos, se você for hoje, você provavelmente vai comprar menos carne e menos arroz, porque o preço desses bens, eles subiram muito. Só para dar um exemplo, em 2020, o aumento do arroz foi de quase 100%. Então, ele dobrou de preço entre abril e dezembro. Então, com isso, se a sua renda ficou igual, você vai comer menos arroz, porque o gasto, o dinheiro reservado para comprar arroz continua o mesmo, só que o preço é muito maior. Então, se a gente coloca isso no conjunto de bens básicos, acaba, então, interferindo muito, principalmente para as famílias de baixa renda que não têm reservas para poder comprar mais. Então, a renda é contada, justa. Patrícia, continua com você. Vai. Por que subiu 100% se a gente não tem... Se a inflação está em quanto? 5, 6% hoje em dia? Exatamente. A gente teve em 2020, acho que é uma alta muito grande de alimentos, enquanto que o INPC acumulou em 2020 5%, os alimentos, eles acumularam um aumento de quase 20%. Então, e aí, você tem um conjunto de alimentos que é pesquisado. No caso do arroz e do óleo de soja, o aumento foi superior a 100%. E por quê? Porque a gente está exportando. Nós temos uma taxa de câmbio hoje muito interessante para quem exporta, ou seja, o produtor ele planta aqui, manda esse produto para fora, o dinheiro que ele recebe é em dólar e aí ele chega aqui e multiplica isso por 5. Então, ele tem um lucro muito grande. Ao mesmo tempo, o produtor ele olha para o mercado interno brasileiro e vai ver o quê? As famílias empobrecidas, que perderam seus empregos por conta da pandemia, e gente que está comprando cada vez menos. Então, o que ele faz? Ele manda tudo para fora, porque é bem mais lucrativo. Então, a gente vê isso em grande parte dos produtos básicos, no momento de pandemia. E eu acho só que vale dizer o seguinte, que no momento de pandemia, todos os países seguraram as suas exportações de alimentos, porque alimento é algo que a gente chama de segurança nacional. Então, o país passando por uma crise sanitária, sem saber o que ele faz? Ele segura seu alimento para não faltar para a sua população. Mas aqui dentro do Brasil, o que aconteceu é que a gente exportou, foi exportando arroz, exportou açúcar, exportou café, segue exportando a carne. Então, o brasileiro não come mais carne de primeira, né? Quem come a nossa carne é a China. Aqui sobra o osso. Então, realmente, a gente, um momento de perda de emprego associado com o aumento de exportação, numa taxa de câmbio favorável a essa exportação, trouxe para o nosso país
o aumento do preço do produto na prateleira em plena pandemia. Mas, Ione, não tem aí um papel do Estado? Ele não tem que ter, por exemplo, estoques reguladores? Ele não pode proibir a exportação para garantir a alimentação do brasileiro? Pode ou não pode? Ele deveria fazer, né? Mas como a Patrícia colocou, até as reservas de segurança foram colocadas à venda para garantir essa valorização proporcionada pelo câmbio, né? Pela desvalorização do real frente à moeda estrangeira. Então, essa situação o governo simplesmente deixou acontecer. Com os preços, né, das commodities, dos preços que são dos produtos de exportação que já são estabelecidos em moeda estrangeira, e aí você vende os estoques de segurança alimentar, você tem o desabastecimento e o pouco que fica aqui acaba sendo referenciado por esse preço internacional. Então, é duas vezes punitivo pelo brasileiro, né? Porque primeiro ele não tem acesso ao bem, quando tem acesso está com preço extremamente elevado. Então isso faz com que uma parcela da população, aí como eu estava trazendo a pesquisa da POF, né? Pesquisa de orçamento familiar do IBGE, que aponta ali que as famílias de baixa renda, elas gastam 39% da sua renda com alimentos, enquanto as famílias de maior renda, ali nas faixas de 25 salários mínimos, acabam gastando apenas 7% da sua renda com alimentos. Então, é extremamente cruel e a política de governo, infelizmente, não está atenta a essa necessidade de revisão da política. Ione, mas não tem a CONAB, não é a Companhia Nacional de Abastecimento, ela não tem a obrigação de ter estoques desses produtos essenciais para poder, inclusive, regular preço de mercado? Essa seria o que a gente espera das autoridades governamentais no cumprimento do seu papel. Mas, infelizmente, a gente vive um momento de muita exceção no país, em vários sentidos, inclusive nessa questão também, infelizmente. Olha, eu estou vendo aqui nos jornais hoje. Diga. Eu ia falar que os dados da Conab, eles mostram que já desde 2016 o Brasil foi abandonando essa política. Então, você deixou de ter estoque de arroz, deixou de ter estoque de feijão, deixou de ter estoque de milho, enfim, de vários produtos que são extremamente importantes, esses estoques foram deixados de lado. Então, o que você vê hoje é uma privatização de silos, dos armazéns públicos, enfim, é um abandono mesmo. E aí, acho que um pouco passa pela orientação do governo, né? O governo é um governo que prega, né, a não intervenção, né, e prega a privatização. Então, abandona-se as políticas agrícolas e aí a gente vê o resultado de quando você não tem nenhuma provisão. Não adianta, alimenta a segurança nacional. A gente não pode deixar a população à mercê do lucro de determinados setores da economia, enquanto que os demais passam fome. É bem complicado. O que é cruel até, Patrícia, porque nós somos um país que tem uma liderança na produção de alimentos e esse descasamento, né, da política interna para priorizar a alimentação da população. E o agronegócio ele acaba tendo essa função de priorizar as exportações e a produção de alimento interno, que aí participa de vários movimentos, né, para que a agricultura familiar se desenvolva e ganhe mais ritmo, acaba não sendo priorizada como política pública também, né? Então, aí vocês falaram, inclusive, da agricultura familiar, que é quem produz a comida, né? Porque o agronegócio não produz comida, né? Produz insumos, né? Para alimentar gado, para alimentar porco, né? Quer dizer, a agricultura familiar foi penalizada nesse período agora? Ela foi abandonada. Então, a gente tinha uma agricultura familiar que tirou o Brasil do mapa da fome com programas tão especiais como o PAA, que é o Programa de Aquisição de Alimentos. Então, o produtor
Ele lá no interior, ele foi chamado a diversificar sua produção, né, seguindo um padrão de qualidade, e esses alimentos, então, eles serviram para alimentar todo o entorno dele. Então, assim, e de repente isso foi abandonado, foi deixado de lado, porque você achava que o investimento não era assim tão importante. Então, você colocou o Brasil, né, de novo numa rota de fome, abandonando a agricultura familiar e abandonando esses programas de estímulo à produção interna dos alimentos. E aí a gente consegue ver que é por isso que o nosso brasileiro passa fome, né? Então, você tem um abandono tanto da política de estoques reguladores quanto da agricultura familiar. Inclusive, tinha aquela política de botar na merenda escolar o cinturão hortifruti granjeiro das cidades, né? Isso, poder tomate, alface, cenoura, pepino, ia para parar nas escolas, né? Na alimentação das crianças, não é isso? Isso, exatamente. Bom, eu queria trazer uma outra questão para vocês. Porque o custo de vida me parece que não sobe só porque subiu o preço do arroz, né? Você tem os caminhoneiros aí ensaiando uma greve no 1º de novembro, porque os combustíveis tiveram uma alta enorme esse ano. A gasolina, hoje, aumentou 74% esse ano, né? Como é que a energia, a luz elétrica, o combustível, que são, vamos dizer assim, condições básicas para fazer funcionar a economia, como é que são regulados esses preços? Eu acho que a Petrobras, né, que ela tem uma política desde 2016 que é de igualar o preço nacional ao preço internacional. Então, desde 2016, né, num discurso de que a Petrobras necessitava ser lucrativa, então a gente passou a acompanhar no preço nacional, acompanha o preço internacional e acompanha todas as mudanças de preço, somadas à desvalorização da moeda. Então, quando desvaloriza o câmbio, você tem o dólar fica mais caro, como a gente diz, então a gasolina também sobe, o diesel também sobe. E também o gás de botijão. Então, essa política, a partir de 2016, é uma política extremamente lucrativa para os acionistas da Petrobras. Então, eles vêm lucrando muito porque a nossa gasolina, o diesel e o gás de botijão, eles estão pareados ao preço internacional. Porém, quem vem pagando por essa lucratividade da Petrobras é o brasileiro também, na hora que ele vai abastecer seu carro, na hora que ele vai pegar o transporte público, na hora que ele vai comer o alimento numa cidade que precisou passar pela distribuição desse alimento, então ele vai pagar mais caro. E também paga as famílias que usam gás de botijão. Tanto é que o gás de botijão custava R$ 40,00 em 2015 e hoje ele custa R$ 110,00. Então, essa questão é muito importante, porque gasolina, diesel e gás de botijão são energias ou para as residências ou para toda a nossa economia. Esses aumentos de preços, eles vão se espraiando. Então, além de ter um problema na oferta de alimentos, você tem agora um problema na distribuição dos alimentos, porque isso fica mais caro. Então, isso tudo faz com que você tenha uma pressão da inflação. E isso é uma pressão em cima de alimentos, de bens básicos. Então, essa pressão é ainda maior, como disse, como se falou no início do programa, em cima das famílias de baixa renda, porque não tem para onde correr. E vai desorganizando a economia, né, Patrícia? Porque você tem a falta do produto, você tem o custo do transporte, você tem o custo da energia, que são todos os preços dos serviços essenciais que estão sendo afetados por diferentes razões, mas todos eles vão criando um ambiente de desregulamentação. Você passa a não ter mais a noção do preço efetivo dos bens e dos serviços produzidos na economia, não é? Yoni, fala para a gente, porque eu entendi por que o petróleo, os insumos e o gás de cozinha, tal, a gasolina, o diesel,
subiram, mas eu não sei por que a energia elétrica subiu. Você tem explicação para isso? Vamos tentar responder, não é minha área de especialização, mas vamos lá. A questão energética, a gente passa por crises, né, de hídricas, né? Nós temos uma matriz que é de hidrelétricas e a questão da falta de chuva acaba comprometendo a produção das usinas hidrelétricas e a gente não teve, na verdade, ao longo desses anos todos, acho que a gente teve uma grande crise em 2001, e já precisava ter uma revisão das matrizes energéticas do país. Há uma discussão para que a gente reduza o uso das termoelétricas por uma questão do uso de combustíveis fósseis. E ao longo desses anos, o que a gente viu foi uma ausência de uma manutenção e reavaliação do sistema de transmissão, de distribuição e geração de energia, e que culminou com essa crise hídrica agora. Então, esses problemas que vão acontecendo dentro do setor, nessas três frentes, produção, distribuição e geração de energia, acabam sendo repassados ao consumidor. Já vem acontecendo já há algum tempo, mas este ano acho que a gente está numa situação assim extrema, até porque a nossa principal matriz está comprometida aí com a baixa volume dos reservatórios. Eu já trouxe isso outra vez num programa que nós fizemos, mas eu acho que vale a pena contar para quem está nos assistindo que na Venezuela, que é tão mal falada, que é autossuficiente de petróleo, o governo lá decidiu que você enche o tanque de gasolina com R$5, né? E que alguns anos atrás eu estive lá e eu vi isso, né? Pode ter mudado um pouco agora. Mas você enchia o tanque de gasolina com R$5 e era uma decisão do governo. Ele dizia assim: nós somos autônomos, nós somos autossuficientes em petróleo, a gente define o preço que a gente quer para o nosso povo. Então, a questão, vamos dizer assim, da precificação é uma política também, né? É uma política. Se a gente for olhar como é que nós estamos sendo administrados, o que está interessando é garantir uma lógica de privatização de maior lucro possível. E não é que as empresas estejam se dando mal nesse período, não é, não. Patrícia? Não, eu queria lembrar, né, em cima disso que você falou, a Petrobras é uma estatal. A Petrobras é uma empresa brasileira. Então, para quem ela serve, né? Aos acionistas ou ao povo brasileiro? Então, se a gente lembrar, de 2005 a 2015, por exemplo, tinha uma lei que impedia que o gás de botijão, por ser considerado um serviço essencial a todas as famílias, que ele sofresse essa variação de preço. Então, a Petrobras absorvia para si todas essas oscilações e aí o preço do botijão chegava sempre igual para as famílias brasileiras. Então, eu queria lembrar que o Jesse fez um estudo em 2018, logo que houve essa mudança na política da Petrobras, e aí o que a gente viu que, por exemplo, a família que ganha o primeiro decil de renda, ou seja, que ganha em torno de R$100, R$150 de renda, por exemplo, no Maranhão, ela tinha R$150 de renda e pagava R$110 por um botijão. Então, quer dizer, é essa a injustiça e a questão que está por trás, né? A quem a Petrobras deve servir primeiramente, né? Aos seus acionistas ou ao povo brasileiro? Então, se todo mundo vai pagar para que ela seja, ela esteja entre as primeiras e mais lucrativas empresas, sendo que internamente o que a gente vê são as pessoas cozinhando a lenha num país que tem pré-sal. Então, são essas questões que a gente precisa colocar, né? A nossa economia, ela está sendo boa para quem? Né? Quem está lucrando com isso? Uma parcela, tanto é que a gente coloca, né, que quase 1% dos mais ricos, eles têm quase que 30% de toda a renda na mão deles, enquanto que o resto da população não ganha nem o que a gente chama de salário mínimo necessário. Então... Ione, eu estou vendo o balanço das 1.000 maiores empresas, aquela publicação do Valor, né, que acabou de sair, a lucratividade das empresas está muito boa, né?
Como é que você explica uma pobreza generalizada assim e uma lucratividade boa? Quer dizer, essas grandes empresas não estão em crise. Quem que está em crise? Olha, quem está em crise é a política do governo, que priorizou uma política neoliberal que está mais voltada para o capital privado, né? Como a Patrícia trouxe aí, o momento em que você está priorizando o retorno dos acionistas e isso favorece alguns grupos, aos grandes grupos, e lembrando aí também o processo de financiarização, as grandes instituições financeiras que também atuam nesse setor. A gente teve aí esse momento da pandemia, a geração de novos bilionários no país, porque quem detém os meios de produção, o dinheiro, que está muito concentrado no capital privado, eles concentram ainda mais riquezas, né, financeiras. Isso não se reverte em produção de bens e serviços para geração de emprego, para maior arrecadação de impostos, para que o próprio Estado seja um impulsionador de programas sociais que traga benefício à população. Então, eu acho que essa política chamada neoliberal, né, que está mais voltada para atender os interesses privados, é o grande problema que hoje nos traz cada vez mais populações para a miséria, para a fome, como a Patrícia está trazendo aí muito bem, o impacto nos preços dos serviços e dos alimentos. Acho que esse é o nosso problema maior hoje, político. Patrícia, isso tem que ver com o teto dos gastos sociais que foi imposto em 2016, né? Pois é, né? Então, a gente pode gastar em vários outros lugares, mas tem que ter um teto para os gastos sociais. Isso é também é uma opção, né, que se faz. Vamos manter o equilíbrio por meio da redução dos custos, dos gastos de educação, dos gastos de saúde em plena pandemia. Então, passamos 2021, estamos quase acabando 2021, com uma parcela expressiva da população extremamente empobrecida, né, com fome. Muitos perderam suas casas, muitos estão nas ruas, e aí o teto de gastos é a questão. Eu fico achando assim que a gente pode gastar de outras maneiras. O governo, se ele quiser gastar, ele pode fazer outros gastos e não cortar aonde a população mais precisa. Se a gente pensar em governo, o governo ele deve pensar no brasileiro, né? O governo deve pensar no seu povo, no bem-estar do seu povo. Então, numa pandemia, onde você tem uma crise sanitária, né? Então, toda a atenção do governo deve ser para auxiliar o seu povo a passar por esse momento, a passar com saúde, a passar alimentado, a passar morando decentemente. E não é o que a gente vem observando. Então, a gente acha que esse caminha num sentido contrário. Quando os países tiveram políticas com auxílio suficiente para garantir o bem-estar da população, aqui a gente vem colecionando a alta do preço dos produtos essenciais, né? O aumento do custo de vida, a carestia, porque aí começa a faltar então, na mesa e na vida dos brasileiros os produtos essenciais. Vamos começar a falar de como é que a gente enfrenta esse aumento do custo de vida. Nós estamos falando de uma inflação esse ano que pode até bater na casa dos 10%, né? Ela já está se encaminhando para isso. Quer dizer, como é que um governo enfrenta o aumento do custo de vida? Ione, quer começar? Nossa, essa pergunta é bem difícil. O governo... Acho que o governo poderia adotar medidas, né, imediatas que possam realmente priorizar a atenção sobre as condições de miséria e fome que a população vem enfrentando desde o início da pandemia, enfim, tirar a população desse quadro com programas. A gente está falando da questão do teto dos gastos, mas é uma necessidade, né? Você tem que priorizar esses recursos para garantir o mínimo de qualidade de vida para a população. Quando a gente iniciou o processo da pandemia, houve uma liberação de recursos para o sistema financeiro
na ordem de 1,2 trilhões de reais para socorrer as famílias aí com problemas de endividamento, de crédito, enfim, dar alguma condição para que essas famílias tivessem condições mínimas de passar por esse período. E o que nós assistimos ao longo desse período foi uma piora na situação de endividamento da população. Então, quando a gente fala que hoje a gente chegou numa inflação de 10%, com uma população extremamente endividada, com fome, o que que o governo precisa fazer? Ele precisa rever as políticas e voltar, deixar de priorizar a iniciativa privada e focar na sua missão, que é atender a questão social, né? Trabalhar por medidas que vão combater a fome e garantir o acesso da população aos meios de produção e de emprego, sobretudo. Patrícia, quer continuar essa resposta? Porque é realmente complexa, né? É complexa. Bom, primeiro, eu só queria chamar a atenção também, que eu acho que vale dizer que não foi a pandemia que estragou o Brasil, né? O Brasil já vinha num processo de precarização, né? Principalmente no mercado de trabalho, da renda, de um aumento da informalidade, sem que a gente pudesse enxergar onde que foram os tais empregos que a reforma trabalhista iria gerar, que a gente acabou não vendo, né? Então, já ele vinha nesse processo, cresce um pouquinho, para, cresce um pouquinho, para. E aí a pandemia pegou de jeito, né? Então, assim, para enfrentar tudo isso, é necessário mexer na inflação. A inflação, ela é um problema. Adianta subir a taxa de juros? Não adianta nesse momento, porque a inflação não é de demanda. O problema da inflação está no custo, está ali no lado da produção, da oferta. Então, o que a gente tem que fazer? Aumentar a oferta. Ou você mantém parte dessa produção interna, ou você aciona a Conab para que as políticas de estoque reguladores voltem a acontecer. Então, o governo passe a comprar parte desses alimentos e distribua eles subsidiados. A necessidade do investimento na agricultura familiar, acho que ela, mais uma vez, ela prova sua importância, ela provou sua importância no momento de crescimento e ela continua provando a sua importância no momento em que ela é ausente, porque ela está fazendo falta, efetivamente. Então, a gente, para pensar sobre isso. E para a população, olha, eu diria que tem que pesquisar, porque é isso, como disse a Ione no início da fala dela, né? A inflação bagunça a economia. Então, a gente vê preço de tudo quanto é valor, produto com preços diferentes. Então, é necessária a pesquisa, é necessária a substituição e é necessário cobrar o governo uma posição para que não deixe as pessoas passar fome. Elas não podem passar fome. Não dá. Fome dói no corpo. E aí você vê muitas pessoas em sofrimento, assim, criando estratégias de sobrevivência. Elas pulam refeição, né, dormem um pouco mais para não ter que comer as três refeições porque elas não têm dinheiro. Então, você tem muita iniciativa privada, as pessoas que estão socorrendo por meio de cesta básica, quando, na verdade, isso deveria ser um papel do governo, né? O governo, nesse momento, ele tem que auxiliar para que essa miséria e esse empobrecimento eles sejam amenizados por meio de repasse de renda. Existe uma coisa que a gente nunca fez no Brasil, que talvez seja a solução, que é tributar essa faixa aí de 5% mais rico. Isso nunca foi falado no Brasil. Mas isso é conversa para outro programa, né, Silvia? Até eu queria fazer um complemento, Patrícia, porque você trouxe essa questão da taxa de juros, né, que está sendo anunciada como a alternativa para conter a inflação, e de fato, esquecendo que a inflação agora não é uma inflação de demanda, então a gente que já vinha de um período anterior à pandemia, com o nível de endividamento da população, porque nossos juros são extremamente elevados, né, são os mais altos do mundo, então nós já tínhamos uma população de mais de 60 milhões de pessoas com alto nível de endividamento, já alcançamos agora o patamar de 75% depois da pandemia, então aumentar a taxa de juros para conter a inflação, além de não resolver o problema, vai ainda piorar a situação do consumidor que precisa do crédito. Esse crédito, essa diferença que a gente apontou entre o salário mínimo ideal
E o mínimo necessário para garantir a sobrevivência, que lá no, na pesquisa de orçamento de 2018 já apontava que para quem ganha até dois salários mínimos, essa renda ela cobre apenas 50% dos recursos necessários, parte desse recurso ele é alcançado através do crédito, através do financiamento de despesas correntes. Então, o consumidor, ele chega com esse histórico de endividamento e que é muito culpabilizado porque ele não tem educação financeira, porque ele não sabe tomar crédito, mas, na verdade, é por essa combinação de renda insuficiente e juros elevados que a gente vive e que acaba sendo atribuído ao consumidor por não ter controle na hora de usar o crédito. Você sabe que eu estou ouvindo vocês e eu acho bastante elucidativo, mas eu fico pensando assim, a gente não está ousando pensar mudanças mais estruturais, né? Quer dizer, coisas assim que pudessem resolver, não amenizar as coisas. Só para dar uma ideia, quer dizer, tem aquela campanha agro é pop, agro é tech, agro é isso, agro é aquilo, e nós, do jornal Le Monde Diplomatique, nós fizemos um que chama Agro é Fome, porque a extensão do latifúndio, monocultura, acaba com a agricultura familiar, né? E eu realmente não vejo nenhuma vantagem para o brasileiro ter o agronegócio, porque extrai água, polui, envenena, exporta... Não gera emprego. Lá fora. Não gera emprego. Vocês não acham que a gente devia começar a pensar algumas coisas estruturais também para discutir? Quais seriam? Então, acho que a gente... Desculpa, Ione, vou falar primeiro. Essa questão do agronegócio é um problema, porque então a gente vai dando um valor muito grande a um setor que não agrega valor à economia brasileira, né? Então, a nossa pauta de exportação, ela passa a ser primária, né? Ela é basicamente composta por commodities, a gente está com a soja, o café, né? Que a gente vem exportando, e aí a gente importa todo o resto, e importa caro, né? Porque com essa taxa de câmbio ainda entra mais caro, então a nossa indústria acaba ficando numa situação bastante complicada, né? É uma indústria que não cresce, que não gera emprego, que não estimula o setor de serviços de qualidade. E aí você tem um governo que também não estimula a educação, não estimula a saúde, e a gente vai voltando ao que a gente era lá atrás, depois de todo o esforço que foi feito, e por mais que tenha sido dolorido e que tenha problemas da nossa industrialização, da criação do Parque Industrial Brasileiro, que vem sendo hoje, aos poucos, cada vez mais abandonado, né? Você tem uma conversa aí de que a desindustrialização existe ou não existe, mas o que a gente vê efetivamente é que a nossa pauta de exportação ela vem ganhando um espaço e a produção do setor agropecuário também ganha esse espaço, principalmente dentro do PIB, e isso não se reverte para os brasileiros nem em riqueza e nem em emprego. Ione, você quer continuar essa reflexão? Que mudanças estruturais? Bem rapidinho, eu só vou relatar uma experiência que eu tive antes de trabalhar com direito do consumidor. Eu trabalhei numa área de comunicação e justamente na área de informações sobre o mercado agrícola, né? E eu, assim, ouvindo a Patrícia falar, eu lembro que alguns grandes eventos, né, vinha assim, falas importantes como o agronegócio no país, ele é tão rentável que a gente pode expandir, nossa produtividade é enorme, que a gente não precisa ampliar um metro a mais de terras para garantir alta produtividade. E isso não é o que a gente observa, eu estou falando de algo que eu vivi há 20 anos, né? Então, hoje o que a gente observa são áreas de floresta sendo desmatadas para colocar pastos, a gente vê cada vez mais toda a parte, a área, né, o latifúndio se expandindo, as terras sendo tomadas para produção agrícola dentro dessa escala de exportação. Então, acho que assim, a compensação que eu vejo é exigir, né, desses mesmos grandes produtores e toda essa o agronegócio,
como um responsável pela compensação dos danos causados dentro da sua forma de atuação. Porque é lindo falar do número do Brasil líder em produção mundial de alimentos, só que dentro de uma ótica que é totalmente voltada para o mercado e não prioriza a sua população local. O que aconteceria se nós tivéssemos prioridade com a agricultura familiar, hein? No mesmo porte que é dado como subsídio para o agronegócio? Vocês têm uma ideia? Hein, Patrícia? Acho que a gente estaria comendo melhor, com mais qualidade, com mais diversidade, né, na diversificação, desculpa, com mais diversificação de alimentos, porque acho que a agricultura familiar ela tem esse poder, na verdade, né? O produtor, se ele for seguir essa tendência do agronegócio, ele vai produzir um, dois produtos, né? E a agricultura familiar, se você incentiva ela para venda nos mercados locais, você estimula uma diversificação de produção. Então, ele produz para a subsistência dele e também produz para abastecimento, levando em conta o meio ambiente, porque isso aí tudo tem um processo de acompanhamento também, né, de qualificação também do produtor, para que o produto que ele traga, que ele vai produzir, que ele vai vender, seja um produto de maior qualidade. Então, eu acho que isso... Acho que a gente estaria comendo melhor, assim, resumindo, bem simples. Você sabe que nós todos, inclusive os brasileiros. A articulação do semiárido, que é uma articulação de pequenos moradores do semiárido, com pequeníssimas propriedades, eles tiveram aquela campanha de 1 milhão de cisternas, né, que foi feita pela articulação do semiárido, pela ASA e tal, e a uma certa altura conseguiram a água suficiente. Aí depois eles se perguntaram, e agora o que nós precisamos para o nosso desenvolvimento? E eles falaram, nós precisamos de um banco de sementes. E começaram a juntar sementes, um trazia daqui, outro trazia dali, que aparentemente já tinham sido extintas. Eles estão recuperando tipos de milho, tipos de feijão, que já não tinha mais, né? Então, é uma briga também entre o produto natural e os ultraprocessados, não é, Ione? Com certeza. Lembrando que o Brasil é um dos maiores usuários de agrotóxicos no mundo. Então, até falando sobre a questão dos benefícios, seria a geração de emprego e a preservação do meio ambiente com uma produção de muito mais qualidade, com menos uso de agrotóxicos, que hoje é uma das... Aqui, até no IDEC, a gente tem o programa de alimentos, que é uma das principais pautas. O país é o que mais flexibiliza a entrada de agrotóxicos que estão proibidos na maioria dos países desenvolvidos. Então, é algo totalmente assim, incoerente. Então, se a gente tivesse uma política forte de agricultura familiar, a gente teria uma produção com mais geração de emprego, com melhor qualidade e também preservando a questão do meio ambiente. Beleza. Sem que o brasileiro passasse fome, né? O papo está muito bom. Nós estamos chegando ao final do nosso programa. Eu queria oferecer a oportunidade de cada uma de vocês, né, fazer uma recomendação para os nossos candidatos que vão ser no parlamento, que vão ser no executivo, os responsáveis daqui a um ano pela gestão do Brasil. O que você, Patrícia, vamos começar, sugeriria para esses candidatos no âmbito da nossa discussão? Olha, eu sugeriria que o governo tomasse a frente, né, desse debate, chamando os vários setores para conversa, para tentar entender os problemas da cadeia do leite, da cadeia da carne, os problemas da produção no Brasil, para que isso que a gente está vivendo hoje, ou seja, produzindo muito alimento e todo ele se mandado para fora, não aconteça mais. Então, acho que a gente não pode não priorizar o nosso povo. Então, eu recomendaria isso, né? Que pudesse se olhar, não colocar a culpa da inflação em algum auxílio emergencial que foi pago lá em 2020, mas sim olhar mesmo que existe um problema de oferta hoje, uma lucratividade de um único setor diante do empobrecimento de toda uma economia. Então, eu diria para
rever as políticas agrícolas, as políticas de agricultura familiar, rever a tributação, principalmente esse processo que penaliza mais as famílias de baixa renda. Obrigado. O lucro da Petrobras também, né? Que pudesse, parte desse lucro, subsidiar, então, os produtos básicos para os brasileiros. Ione. Olha, eu complemento aí a fala da Patrícia, que eu acho que é isso, é focar no social, priorizar as famílias de baixa renda, estimular a geração de emprego, enfim, a agricultura familiar acima de tudo, ter programas sólidos de educação que possibilite a população sair desse patamar que a gente se encontra atualmente, investir mais na ciência, nos seus vários setores, e garantir também, né, enquanto consumidores, que a gente tenha políticas mais robustas de proteção e, enfim, resgate aí um pouco do que a gente perdeu ao longo desses últimos anos. Bom, eu quero agradecer muito a Ione Amorim, do IDEC, e a Patrícia Lino, do DIESE, por esse papo instrutivo que nós tivemos, né? E agradecer a você também que nos assiste e que nos acompanha. Semana que vem tem mais. Obrigado.